Fala, comandante! Estou chegando aqui com o primeiro diário de bordo do canal Aviação Virtual para Iniciantes. Essa é uma nova sessão que eu estou propondo para esse ano de 2018, com a qual eu vou trazer voos que eu faço online pela minha VA, a Brisa, na Ival e na Vaticim. Eu tenho recebido e-mails de comandantes me pedindo voos com aeronaves maiores e mais complexas que o Cessna 172. Então, o diário de bordo vem para justamente suprir essa demanda que vocês estão me trazendo. Como os voos são online e pela Brisa, que tem Boeing 737-800 NGX e agora também Airbus A319 da Aerosoft, eu tenho condições de trazer vários assuntos de uma só vez no mesmo vídeo. Planejamento de voo, preenchimento de plano de voo, interpretação de METAR, de TAF, navegação aérea, interpretação de cartas e também a operação da própria aeronave. Nesse nosso primeiro diário de bordo, eu fiz um voo de Joinville para Brasília com o Boeing 737-800 NGX e você vai assistir agora. Eu tive a oportunidade de ter controle de tráfego em Joinville e também em Brasília. Por isso eu quero agradecer desde já ao amigo Ricardo de Souza, que é apoiador aqui do canal e estava como Torre Joinville, e o Sérgio Augusto, que se conectou lá como controle Brasília para justamente apoiar a nossa chegada com um serviço de tráfego aéreo de ótima qualidade. Acompanhe então Brisa 5120, o primeiro voo desse nosso primeiro diário de bordo. Vamos começar aqui pelo site da Brisa. Para quem ainda não conhece, essa é a minha VA. O endereço é voibrisa.com.br. Vamos fazer a reserva do voo. Acessando aqui a área do piloto, reservar voo regular. Eu vou escolher Joinville, Brasília, com Boeing 737-800, Papa Romeo Bravo Alfa Kilo, reservar, reserva feita. Pronto, ele carregou já todas as informações necessárias para esse voo. O voo vai ser então Brisa 5120, Boeing 737-800, Papa Romeo Bravo Alfa Kilo. Esse aqui é o plano de voo. O sistema está nos dando um voo no nível 350. A saída em Joinville vai ser Ogipon 1 Alpha com transição em Curitiba, Upper Zulu 1-3, Ansoc, Upper Zulu 5, até Ciru. Em Ciru nós vamos completar a chegada Welin 1 Alpha. Ele está alternando aqui em Pirassununga, depois eu vou trocar porque não é essa a alternativa para Pirassununga, aliás, para Brasília. A alternativa é Confins ou Goiânia, aqui na Brisa. Então, começando aqui pelo METAR de Joinville. Joinville, nesse exato momento, com vento de 110 graus, 13 nós no METAR, né, na pista, portanto, é 130, porque a declinação magnética em Joinville é de 20 graus a oeste, como nós podemos ver aqui na carta ADC. Vejam só, declinação magnética de 20 graus a oeste. Dessa forma, eu vou somar esses 20 graus ao vento do METAR, porque o vento do METAR é em norte verdadeiro. Então, 130 graus norte em relação a norte magnético, que é a medida da pista. A pista está balizada em norte magnético, então 130 graus na pista. A pista em uso, 1-5, portanto, em Joinville. Como nós vamos decolar de Joinville, eu vou desconsiderar o METAR. O que nos interessa mais é o METAR de Brasília, já que em torno de 2 horas de voo nós vamos ter de Joinville a Brasília. Então, nesse momento em Brasília, está com um vento de 290/13, variando de 270 a 340, visibilidade geral de 8 mil metros. No setor nordeste, porém, a visibilidade de 3 mil metros. Chuva moderada, céu nublado a 1.700 pés, céu com poucas nuvens do tipo cúmulo, towering cumulus, né, nuvens de trovoada, a 22 graus, aliás, a 2 mil pés, 22 graus a temperatura, 20 o ponto de orvalho, o altímetro no 011, o mesmo de Joinville. O TAF, ou seja, previsão meteorológica para Brasília, né, esse foi um TAF emitido no dia 3, às 10 horas Zulu,
E ele é válido das 12 horas do dia 3 até as 12 horas do dia 4. Então, nesse momento em que nós estamos aqui fazendo esse briefing, são praticamente 17 horas do dia 3, está valendo ainda. Tá? Então, vento predominante de 370,7, visibilidade de 8 mil, sem nuvens significativas, a temperatura máxima de 27 graus. Aí a temperatura mínima a temperatura máxima de 27 no dia 3 às 16 Zulu. Está praticamente nesse horário agora. E a temperatura mínima no dia 4 às 9 horas Zulu. Probabilidade de 30% de que entre as 12 horas do dia 3 e as 14 horas do dia 3, portanto nesse exato momento, a visibilidade baixa para 2 mil metros, é o que nós já estamos vendo aproximadamente aqui no setor nordeste, ó, baixou para 3 mil metros, a previsão era de 2 mil. Uma bruma, né? Céu nublado a mil pés, probabilidade de 40% de que temporariamente entre as 14 e as 24 do dia 3, portanto estamos dentro dessa janela, haja pancadas nas vizinhanças, com céu nublado de 3 mil, towering cumulus, poucas nuvens a 4 mil, probabilidade de 40% de que temporariamente entre o dia 4 às 0 hora e às 6 horas haja uma trovoada com poucas nuvens a 4 mil do tipo cumulus, nimbus, e a probabilidade de que temporariamente no dia 4 entre as 6 e as 12 haja chuva moderada com céu nublado a mil pés. RMK-PBD talvez seja a estação ou o meteorologista que emitiu esse TAF. Então, o que nos interessa está dentro dessa faixa aqui, ó. Aqui. Então, provavelmente, nós ainda vamos chegar a Brasília com um céu relativamente aí propenso a trovoadas. Tá? Então, vamos ficar atentos a isso. Não fala nada em mudança de vento, então, provavelmente, vamos chegar a Brasília ainda operando as pistas 29 esquerda e 29 direita. Em Confins, não temos aqui no momento, mas depois a gente vê dentro do simulador sem problema nenhum. Agora aqui, ó, vou baixar o plano para o IVAL, para o IVAP, né, melhor dizendo, e vou baixar também a rota já pronta para o FMC aqui do 737 da PMDG. Ok? Aqui nós temos o briefing, o Operational Flight Plan, que é gerado pelo SimBrief, né? Tem várias informações aqui. Se você não sabe como interpretar essas informações, é bem interessante porque o próprio SimBrief, ele dá aqui na sua página, especificamente no Help, User Guide, ó, aqui embaixo, bem embaixo aqui, ó, bem no final, se você passar o mouse aqui em cima, ó, ele dá esse exemplo de plano gerado aqui e ele diz, em inglês, o que representa cada uma das situações. Ele dá a explicação. Então, se você ainda não está muito familiarizado com isso, é só vir aqui e passar o mouse para você entender como é que funciona. Ok? Mas vamos pegar só as principais informações aqui. Ó. Então, ele me fala o meu voo, né, meus horários de partida, aeronave, a matrícula da aeronave, né? O cost index que ele está me dando aqui de 5, mas a gente usa 27, as distâncias, né, em relação ao solo, em relação ao ar, em relação ao Great Circle, o vento médio no nível de cruzeiro 350, ele está me dando também a temperatura ISA estimada para o nível 250, né, o desvio da temperatura ISA. O que mais aqui? Ó? Temos os combustíveis, aliás, o combustível estimado, né? Então ele está me mandando abastecer pelo menos 8.984 quilos. O que mais que a gente tem de importante aqui? Ó? Aqui os horários estimados. Né? Então ele está estimando que esse voo de calça a calça vai ser de 1 hora e 56 minutos. Está me dando 162 passageiros. Por conta disso ele me dá esses pesos aqui, né? De payload, zero fuel e assim por diante. Aqui é mais uma parte para gerenciamento, essa parte aqui ela poderia ser impressa, e aí nós colocaríamos aqui nessas áreas pontilhadas os gastos efetivos, né, com combustível, com o tempo que a gente levou e assim por diante, mas como eu não vou imprimir, eu vou pular essa parte aqui também. Uma outra parte importante está aqui, ó, que é a relação de informações de vento,
em vários níveis, em todos os fixos da rota. Então, por exemplo, no fixo ANSOC, nível de voo 390, um vento de 294 com 12, a temperatura estimada em menos 55 graus. E assim por diante para cada um dos fixos, considerando que ele vai sempre mostrar do nível 310 ao 390. Aqui o plano de voo ICAO, conforme a gente já viu, então um Boeing 737-800, aqui são as informações de transponder e comunicação, vai sair de Joinville nesse horário, que na verdade nós não vamos respeitar, né? Vai ser daqui a pouco. 443 nós de velocidade, 350 é o nível, saída Ogpon 1 no Alpha, transição Curitiba, Upper Zulu 1 no 3, ANSOC, Upper Zulu 5, Ciru e depois o Elinho no Alfa. Chegando a Brasília, estimado em 1 hora e 35 de voo. O PBN da aeronave, o dia do voo, o registro da aeronave, o horário estimado para entrar na FIR Brasília, aqui operador Brisa, performance Charlie da aeronave e RMK TCAS, isso aqui eu vou tirar depois porque não precisa. Aí temos aqui as informações meteorológicas que nós já vimos, vamos pular também. E aqui embaixo a parte de NOTAMs. Também já dei uma olhada nos NOTAMs, para não alongar demais, eu vou pular porque já está tudo planejado aqui. Joinville, principalmente, está bem tranquilo quanto a NOTAMs. Vamos só passar lá para baixo para a gente ver a questão da rota. Como é que ele está dando aqui a rota, ó. Então essa é a rota, sai de Joinville, vamos a Curitiba, e aí pegamos a aerovia Upper Zulu no 3, depois ANSOC, Upper Zulu 5 até o Elim, para a chegada o Elinho no Alfa. Vejam só, essa parte aqui que parece um algodãozinho, ó, isso aqui é aquela formação que a gente está esperando em Brasília. Então toda essa parte aqui, ó, temos aí a possibilidade de pegar um tempo, de certa forma, não muito propenso ao voo de hoje, ok? Aqui temos as cartas de ventos, né? Então a gente está vendo aqui a carta do nível 300, não nos interessa, vamos ver o nível 340 porque é o mais próximo. Então nós vamos decolar de Joinville já um pouquinho depois de Curitiba, pegando um vento de cauda, mais ou menos a partir do través de Pirassununga, ali no interior de São Paulo, a gente já pega um vento pela esquerda, de 42, 45, e vamos com o vento pela esquerda até Brasília. Então tá tranquilo, primeira parte do voo com vento de cauda, depois vento pela esquerda. Aqui temos o nível 390, não nos interessa. Aqui é o perfil vertical. Então como é que vai ser a nossa trajetória se nós estivéssemos olhando de lado, né, a nossa navegação? Então, decolando de Joinville aqui, tem toda uma serra até chegar a Curitiba, né? Não vai nos interferir. Ogpon, Pajeve, Punjo, Curitiba. Então, vejam só. Em Curitiba, já esperamos estar no nível de voo 300, com vento de cauda, subindo mais um pouco para o 350, ainda com vento de cauda. Então, na medida em que nós vamos evoluindo, ó, lá para o fixo Pacude ou Palca, mais ou menos, é que nós teremos o vento, então, de través, seguindo com o vento de través até o top, aliás, o ponto ideal de descida, né, que é o TOD, Top of Descent, que é um pouquinho depois do fixo Ciru, descendo, então, para Brasília, na chegada ao Elinho, no Alfa, pousando em Brasília, então, com o vento estimado aí na casa dos 290 graus, como a gente viu, né, se não mudar até lá. Então, da parte de briefing, basicamente, o que nós temos para ver inicialmente é isso. Vamos, então, agora preparar os add-ons que nós vamos utilizar nesse voo. Então, o primeiro add-on que eu abro é o Active Sky para torná-lo... Aliás, para tornar a meteorologia, né, dessa simulação compatível com o clima real nesse momento. Flight Plan, Joinville na partida, Brasília na chegada, alterna com fins, o nível de voo é 350 e a velocidade nós vimos ali é 443. Aqui eu vou deixar padrão, selecionar direto GPS, porque é uma rota mais ou menos direta, então não tem problema de selecionar direto GPS aqui, embora não seja exatamente direta, né? Tá feito. Agora, o Brisa ACARS, já vou deixá-lo preparado, é com esse software aqui que nós faremos o registro do voo, então login,
já me logou ao site da Brisa. Deixa eu pegar as informações do voo aqui. Está dando 370 porque foi cadastrado com 370 no sistema, mas em função do peso da aeronave, nós vamos voar no 350. E 162 passageiros. Ok, por enquanto é isso que eu preciso fazer. Vou abrir também o Charts para ter acesso às cartas, né, que eu vou utilizar ao longo do voo. Joinville. Num primeiro momento eu vou abrir apenas aqui a carta do aeródromo, táxi, aqui está. Então a gente tem aqui o pátio onde nós vamos estacionar, taxiway alfa, para onde nós faremos ali o táxi em direção à cabeceira 1-5 e vamos decolar da 1-5, então daqui para cá. 1540 metros de comprimento a pista, então a pista bastante curta, né? Vamos ter que tomar algumas providências aí em termos de performance para a decolagem. Depois a gente vai executar a saída, conforme nós já vimos, que é a Opgon Uno Alpha. Então vejamos aqui, ó. Opgon, aliás, Ogpon. Esses nomes aí que o DCE costuma usar são bastante complicados, né? Ogpon Uno Alpha, que consiste basicamente, então, em decolar da pista Uno 5, saindo pela radial 148 do VOR Joinville, cá está o VOR Joinville, Juliet November Victor 1-15.0, decolando, afastando na radial 148 em direção ao fixo Ogpon, onde devemos passar pelo menos a 6.000 pés. Tá, então, at or below, exatamente a 6.000 ou abaixo. Então, na verdade, é abaixo, exatamente 6.000 ou abaixo. Então, aqui já temos uma primeira restrição na carta. Abaixo de 6.000 pés em Ogpon. Iniciamos um arco DME com curva pela esquerda, circulando, então, o VOR de Joinville a 11.6 milhas DME até o fixo Pajeve, onde deveremos passar no máximo a 210 nós, somente para a saída Pajeve Uno Alpha, ou seja, para quem decola da pista 33, que não é o nosso caso. Nesse caso, então, em Pajeve, vamos ignorar a restrição de 210 nós. Embora não esteja dito aqui nessa carta do Charts aqui, mas está dito na carta do IceWeb, que é a carta do DCEA. Ok? E aí, chegando a Pajeve, afastamos de Joinville pela radial 015 do VOR Joinville em direção ao fixo Pungo, que coincide então com a interceptação do curso 327 do VOR de Curitiba, VOR de Curitiba 1.16.15, Charlie Tango Bravo, ou seja, curso 327, porque estamos nos aproximando, mas estaremos navegando pela área da radial 147. Deveremos passar Pungo between, ou seja, entre nível de voo 100 e nível de voo 130. Então vamos observar também essa restrição no nosso FMC. Chegando a Pungo, então, esquerda para Curitiba, e a partir de Curitiba, então, iniciamos a nossa navegação na rota Upper Zulu 13, que vai nos levar até Ansoque, e depois Ansoque vai nos levar pela Upper Zulu 5 até Brasília, né? Deixa eu abrir aqui, ó, a carta de rota. Já estamos aqui com o espaço aéreo superior selecionado, então vejam só. Curitiba, né? Viremos até aqui com a saída e de Curitiba então pegaremos esta aerovia aqui, ó, que vai subindo, Upper Zulu 13, e vamos embora até Ansoque, que é perto de Bauru. A partir de Ansoque seguimos por essa aerovia aqui, que é a Upper Zulu 5, passando perto de Barretos, interior de São Paulo, né, interior de Minas, Triângulo Mineiro, Uberlândia, Uberaba, essa região toda aqui, Caldas Novas, já em Goiás, Ciru. Então, próximo a Caldas Novas, passamos o fixo Ciru, onde devemos iniciar a nossa chegada ao Elinho no Alfa para Brasília. Aqui está a Brasília, mais para frente então a gente faz um briefing mais detalhado a respeito da situação em Brasília. Em termos de cartas, é isso que a gente precisa ver, tá? Só confirmando, ó,
Nível de voo 350 é nível ímpar, porque a maior parte do nosso voo, olha só, 020 aqui na Upper Zulu 13, vamos ver, 00033 aqui ó, na Upper Zulu 5, então é mais para sentido este, né, quadrante este, ou seja, de 360 a 179, então por isso nível ímpar. Tudo certo, vamos em frente então. A partir de agora, nós vamos para dentro do simulador. Ok, prepared, aberto então. Vamos escolher a aeronave. O nosso voo vai ser com o Bravo Alpha Kilo. Aqui está. Ok, vamos para Joinville. O cenário que eu utilizo em Joinville, vocês já sabem, é o do Paulo Ricardo, disponível no Sim Market. Ou diretamente com ele, né? Gate 1, diretamente no terminal de passageiros. Aqui eu já vou ajustar o horário para Zulu, 17h20 nesse momento. Vamos resetar aqui para o sistema, 17h20, agora sim. E iniciar. E cá estamos já com o simulador carregado. Então vamos só fazer mais alguns ajustes aqui, dentre eles no EasyDock, que é o software, o add-on que eu utilizo para controlar as câmeras internas aqui no PMDG NGX, né? Vamos lá então. Vou carregar aqui o meu perfil personalizado do Boeing 737-800. Agora sim, agora conforme eu vou apertando os atalhos aqui, eu tenho acesso às várias câmeras já configuradas. Vamos dar uma olhadinha aqui por fora. Cenário do Paulo Ricardo. Eu que moro em Joinville posso assegurar a vocês que é perfeito, exatamente como o aeroporto real. A cidade também muito detalhada, toda em foto real, com vários objetos. Realmente um cenário de primeiríssima linha. Ok, agora vamos fazer o seguinte, vamos nos conectar a IVAL. Como aqui no Prepared 4 o IVAP ainda não é 100% compatível, conforme eu já falei para vocês durante uma transmissão ao vivo aqui no canal, a gente vai instalar o IVAP normalmente como se nós estivéssemos instalando para o Prepared 3. Só que na hora de abrir o IVAP, ele não aparece aqui no menu add-ons, justamente porque ele não é compatível. Nós temos de abri-lo por fora do simulador. Então eu vou ao menu iniciar, eu vou aqui em IVAL, e aí, IVAP V2 External, eu vou clicar com o direito, mais executar como administrador. Pronto. Agora ele vai funcionar normalmente. Essa mensagem nós podemos ignorar, sem problema nenhum, embora ele diga que há um erro no FSU IPC, mas se você tiver o FSU IPC 5 instalado corretamente, você pode ignorar sem problema essa mensagem aqui. Então ele carrega já a sessão, a conexão com o simulador, com os equipamentos que ele precisa, né? Com aqueles pacotes .NET e tal. Tudo certinho, tudo resolvido. Ficou apenas o laranja aceso porque eu ainda não me conectei e ainda não enviei o plano de voo. Primeira coisa que eu sempre faço, ponto X, espaço 2000, para mudar já o transponder para 2000, que é o transponder que a gente utiliza enquanto não recebemos orientação de um controlador de tráfego aéreo. Vamos nos conectar? Então, Brisa 5120 é o meu voo, meu nome, meu ID, minha senha, aeronave. A Brisa ainda não está com a MTL disponível na IVAL, então eu vou utilizar o Boeing padrão com winglets. Transmitir e receber voz, tudo certo, só clicar em connect. Pronto, estamos conectados à IVAL. Como eu falei, ó, Ctrl F9, funcionam todos os atalhos, Ctrl F8,
Ctrl F7 e assim por diante. Então é só abrir o IVAP por fora do simulador mesmo, ok? Não tem problema nenhum, funciona tudo normal. Então instale, conforme eu já mostrei para vocês, a instalação do Prepared 3. É a mesma instalação para o 4, só que na hora de abrir no 4, você tem que abrir por fora, conforme eu já mostrei aqui. Então vamos lá. Já nos conectamos, deixa eu fazer o seguinte então, Ctrl K para chamar o nosso GSX, que é um addon aqui de serviços de catering, serviços de solo em geral. Então vamos lá, Request Catering Service. Ele já vai carregar aqui, vamos trabalhar com a Go hoje. Ok, vamos para dentro da aeronave agora. E aí a gente começa efetivamente a prepará-la para o nosso voo. Primeira coisa que eu vou fazer é vir aqui no overhead, ligar a bateria, para que eu possa vir aqui ao FMC, em FS Actions, Ground Connections, e eu vou ligar aqui então o ground power, o ar-condicionado externo, de modo que eu possa transferir a energização da minha aeronave temporariamente para esses equipamentos aqui, ó. Agora, então eu venho no FMC, aliás, no overhead, melhor dizendo, e marco aqui, ó, ground power, porque ele está me dizendo que está disponível. Dessa forma, eu transferi então para a fonte externa a energização da aeronave. Ao mesmo tempo, eu vou abrir o FS2 Crew, que é aquele addon que eu já mostrei para vocês, em que ele simula o copiloto. Aqui está. Vou em SEC, PF, e vou mandar o copiloto fazer os procedimentos iniciais de pre-flight. Enquanto isso, eu vou cuidar de outros aspectos aqui do voo. Okay, let's get this show on the road. Pronto. A partir de agora, o copiloto está assumindo algumas funções. Daqui a pouco a gente vai falar com mais calma a respeito delas. Vamos para a minha parte agora. Eu vou então para a parte posterior do overhead, acionar o IRS. Nave. Aciona a luz DC, depois Align. Agora, nave, aciona a luz DC e depois Align. Veja que o copiloto já está trabalhando aqui, ó. Aqui não sou eu, aqui é o copiloto mexendo, ó. Passar para HDG STS, STS de status, então 7 minutos para o alinhamento dos nossos inerciais. Venho de volta para o FMC. Retorno e vou preparar aqui o combustível. Vocês viram que ele me deu 8.984 quilos. Por precaução, como o tempo vai estar meio ruim lá em Brasília e talvez eu tenha que alternar ou arremeter, eu vou arredondar para 10 mil quilos. Aqui, eu volto e venho para play load. Ó, o copiloto está saindo para fazer o cheque externo, tá vendo? Então, 162 passageiros. Com 162 passageiros, eu devo ter aproximadamente, deixa eu ver aqui, quanto de bagagem que eu vou ter. Deixa eu pegar a calculadora. 162 vezes 23, 3.726, dividido por 2, 1.863. Então, 1.863... e 1.863 nos compartimentos de carga. Agora sim, já estamos prontos, com a aeronave balanceada, o que, que eu vou fazer? Eu vou abrir as portas que o GSX está me pedindo.
Então deixa eu fechar essa primeira porque é um bugzinho, sou obrigado a fechar para que o GSX reconheça. E agora sim, as portas do lado direito abrindo para que ele possa fazer então o abastecimento das galleys. Vejam só. Lá vai. Legal, né? Muito legal esse addon. No começo eu tinha uma certa resistência a ele, mas depois que eu o comprei, realmente é fantástico. Ok? Vamos voltar aqui para dentro. Aí vocês percebem que ele está me dando aqui, ó, 23 minutos. A partir dos 23 minutos, eu já tenho algumas tarefas a fazer. Uma delas, o IRS, que eu já alinhei. Flight Recorder, então vamos lá para o Overhead. Aqui, ó, testar. Acendeu a luzinha ali e apagar. Voice Recorder, na verdade eu apertei foi o Voice Recorder, né? O Flight Recorder está aqui em cima. Aqui em cima, ó. Perdão, me enganei. Então vamos lá. Flight Recorder já foi testado pelo copiloto, né? Aí sim, o Voice Recorder, esse aqui, que eu já apertei e acendeu essa luzinha azul, depois eu apaguei. Agora o Engine Panel Set. Lá em cima, tá aqui, ó. Engine Panel também já tá on, não precisamos mexer em nada. Mach Overspeed Test. Teste 1, teste 2, funcionando. Stall Warning Test. Stall 1 funcionando. Stall 2 também funcionando. Parking Brake. Tá aqui, ó. Vamos lá. Parking Brake, o copiloto já acionou, já fez parte das tarefas dele. E o ATIS, vamos dar uma olhada aqui para ver se tem controlador online. Temos Torre Joinville, que beleza. Então já vamos sintonizar Torre Joinville. E a gente tem o ATIS aqui da Torre Joinville, ó. Deixa eu subir um pouco aqui, ó. Então Joinville Tower, informação eco. Já vou anotar no meu papelzinho aqui, informação eco. Que me diz o seguinte, vento 1 no 30 graus, 13 nós, que a gente já viu, então na pista é 130, variando de 80 a 150, portanto variando na pista de 100 a 170, visibilidade maior do que 10 km, poucas nuvens a 3.000, 29 graus de temperatura, 1.011 no altímetro. Então eu já vou setar aqui no meu altímetro, HPA, e olha só aqui, ó, 1.011. Pronto. A pista para decolagem é a 1.5, nível de transição 0.70, altitude de transição 8.000, confirmar informação eco no primeiro contato. Ok, já sei que é isso que eu tenho de falar com o controlador. Então, o GSX já está me pedindo para fechar as portas da direita, vamos fechá-las. E assim que o copiloto voltar, quando chegar a 18 minutos... Aí nós vamos começar o embarque dos passageiros. Como não está lotado o voo, eu vou começar o embarque ali por volta de 15 minutos para a decolagem, tá? Nesse meio tempo, eu já posso começar a programar o FMC. Então vamos aqui para o menu, FMC, estou com o IRAC atualizado, 1802, é o vigente a partir de ontem, né? A partir do dia 1º de fevereiro, melhor dizendo. Hi, the security and safety checks are complete. A chefe de cabine vem me perguntar se podemos iniciar o embarque, eu vou dizer que sim. Yes, we are ready. Thanks. E quando der 18 minutos aqui, o copiloto volta. Então vamos lá, ó. Eu ia inserir o plano de voo automaticamente, conforme vocês viram, eu já havia baixado, mas eu vou fazer tudo manual aqui para a gente dar uma passada pelo FMC, para que vocês entendam como é a inserção de rotas aqui no FMC, tá? Então, de novo, vamos lá, ó. Menu, FMC, começamos então para valer, ó. Ident, aqui está a primeira tela de identificação. Position, Initialization, então nós estamos em Joinville. Reference Airport, aqui ele já me dá a posição do aeroporto, clico aqui e insiro no IRS para fazer o alinhamento. Veja que ainda temos um minuto até o alinhamento. Back from the walk around, no issues.
copiloto voltou, agora ó, automaticamente FO Actions. Então ele já começa a fazer o pre-flight no que corresponde às tarefas dele. Enquanto isso, eu vou programando o FMC. Vamos para Route, ou Route, Joinville. A gente viu no ATIS que a pista é a 1-5. Vamos para Brasília. O número do voo é o Brisa 5120. Isso é o copiloto trabalhando. Depois que a gente insere essas informações aqui, nós vamos em DEP Arrival, ou seja, Departure e Arrival. Vamos fazer o Departure, a saída de Joinville. A pista é a 1-5. A saída é a Ogpon 1-Alpha com transição em Curitiba. Agora eu volto para Route, ou Route. E aí eu vou para a página 2, vejam. Página 1 de 2, Next Page, página 2, para que eu possa inserir a rota, né, que foi aquele arquivo que eu baixei lá do site da Brisa, mas eu vou fazer manualmente. Upper Zulu 1-3, a partir do VOR de Curitiba, então Upper Zulu 1-3, até Ansoc. Ansoc. A partir de Ansoc, Upper Zulu 5 até Siru. Pronto. A partir de Siru é a chegada a Brasília. Mas como nós ainda sequer decolamos, eu ainda não vou preparar Brasília nesse momento, porque pode haver mudanças ao longo do nosso voo. Então eu vou ativar a rota apenas até o fixo Siru. Ativei. Agora eu executo, e a partir do momento em que eu a executo, ela passa a estar disponível aqui no instrumento da aeronave quando eu passo para o PLN aqui, ó. Vejam só, com o PLN acionado, eu tenho condições agora de vir aqui na página Legs e clicar em Step para eu conferir se a rota foi inserida corretamente. Então veja, Ogpon AF001, 002, 003, 004. Ele está fazendo o arco DME aqui, né? Então ele inseriu com esses nomes os fixos do arco DME. Pajev, Pungo, Curitiba, Mulco e assim por diante. Então a rota foi inserida corretamente, conforme era de se esperar, já que o IRAC está disponível. Ansoc, ó, agora já estamos na Upper Zulu 5. Vamos até Siru. Fechou. Rota está correta, volto aqui para a Map e aí volto para o FMC para continuar a programação. Depois de verificar aqui na página Legs, então eu venho para Init Ref. E aí eu vou calcular os pesos agora da aeronave. Quando eu dou dois cliques em Zero Fuel Weight, ele já me dá o peso da aeronave, que é de 58 toneladas vazia, mas agora ela está com um peso bruto de 68,1 em função do combustível e dos passageiros. Tudo o que está pontilhado é opcional. Tudo o que está em quadradinhos eu sou obrigado a inserir. Então, 10 toneladas de combustível é o que eu tenho. Reserva. O padrão Brisa é de 2,3 toneladas. Cost Index para todos os voos com o Boeing 737-800 na Brisa é 27. E ele está me dando aqui, ó, um nível de voo 370 para esse voo. Mas eu vou voar no 350 conforme o briefing passado no despacho operacional da companhia. 350. O vento e a velocidade do vento, eu vou ter de pegar de novo porque eu já me esqueci. Deixa eu voltar aqui no site da Brisa então. Tá aqui, ó, 270,18, então nível de voo 350, 270 graus com 18 nós, vamos lá, ok, e a ISA deviation de 10 graus, ok, a altitude de transição a gente viu no ATIS que é de 7.000 pés, ok, N1 Limit. Agora nós vamos configurar os motores para a decolagem. Como essa pista é muito curta,
eu vou decolar com potência máxima de 27K, né, 27 mil libras de empuxo nos motores. E além disso, eu vou aqui na página Takeoff e vou decolar também com flaps 15. Né, o padrão da Brisa é 10, mas como a pista é curta, o SOP do 738 da Brisa diz que nessas condições nós podemos ampliar os graus de flap para que nós tenhamos uma decolagem mais segura, usando a pista de forma mais segura. Né? Então, com esses flaps e aquela potência de velocidade, ele está me dando a V1 de 135, a VR de 136 e a V2 de 145. Dessa forma, eu venho aqui para o MCP e boto 145 na V2, eu boto 165 aqui no MAC, porque é padrão da Brisa decolar aqui com o MCP ajustado em V2 mais 20. Dessa forma, eu também já continuo programando toda a parte aqui do MCP, ativando o VOR1, VOR2, aqui FPV, meters, para eu ter informações extras aqui, ó, vejam só, deixa eu tirar aqui o FS2 Crew. Thanks. Aqui no instrumento, ó, aparecem algumas indicações, e aqui no MTRS me aparecem as medidas em metros. Né? O baro já passei para HPA, traffic não precisa mexer agora, weather, standard airports, airport, novo data position, para eu popular aqui esse outro lado aqui dos instrumentos. Vejam só que já aparecem bem mais informações ali. A primeira radial que eu vou ter de usar é a 148, então vamos setar 148 aqui. Flight Director ligado, Flight Director ligado, Auto Throttle ligado. A pista 148 é o eixo da pista também, vamos setar aqui. E a gente viu que a primeira altitude é de 6.000 pés. Então eu não vou colocar nível de voo 350 ainda, porque eu tenho uma restrição na carta. Lá do outro lado, no copiloto, já que ele não faz, eu vou fazer também, 148. Ok, fechou. Agora, vamos preparar os rádios. Armar aqui. Deixa eu mudar aqui a forma de visualização do radar. Speaker e flight também armados. E aqui, ó, 15:10 para o VOR de Joinville. Não consigo ver a causa do reflexo. 12, 13, 14, 15. 15:80, então vamos lá. 85, 90, 0, 95, 0, 0, 5, 1. Fechou. 15:10. E já vou deixar Curitiba em standby, porque depois é o próximo VOR. Então eu tenho aqui 10:60. Então 11, 12, 13, 14, 15, 16, 55, 50. Fechou. Tá certo agora. Curitiba em standby e Joinville ativo nos dois. NDB não vamos precisar. Transponder ajustado em 2000 porque não conversamos ainda com os controladores. Já estou com 10 minutos, eu esqueci de fazer o embarque dos passageiros, então eu vou desconsiderar essa parte aqui no GSX, tá? Vamos chamar aqui o teste de luzes. Começando pelo painel aqui, da esquerda para a direita. Tudo certo, MCP. Não é essa a ordem correta, tá? Mas eu já estou fazendo para agilizar aqui. Vamos para o overhead. Também, todas as luzes acesas. Parte posterior do overhead também, tudo certo. Ok, painel de rádios. Também com todas as luzes funcionais. Ok. Aqui os testes nas luzes do piloto automático, também todas funcionando. O EFIS Control Panel já setei.
O Mode Control Panel também já setei. Oxygen. Vamos dar uma testada no oxigênio aqui, à esquerda. Apertamos aqui e apertamos aqui. Fechou. Está funcionando. Disengage Lights já testei, né? Flight and Standby Instruments também já foram testados pelo copiloto. Parking Brake está setado. Setado. Radio Tuning Panel, já setamos os rádios também. Trim, Set and Check. Então vamos lá. O que está me dando de trim aqui? 22.8, 4.04. Eu não vou ajustar agora porque o copiloto ainda vai meter a mão aqui e vai ajustar errado, depois eu vou ter que corrigir. Então eu vou deixar para fazer depois. E o Flight Plan, vamos dar uma verificada para chamar o controlador que está aqui em Joinville nesse momento. Então vamos lá. A gente ainda tem 8 minutos até a partida, então agora são 17h48. Então a gente vai sair às 18 horas. Vamos botar aqui 18 horas redondo. 18 horas, 467, 360, na verdade é 350. Ah, perdão, eu estou usando o plano antigo. Eu tenho que clicar aqui em load, lógico. Tenho que clicar em load. Tem que pegar o plano atual. Esse é o plano atual. Agora sim, 18 horas, 443, nível 350. Fechou, a rota já está correta. Brasília, 1 hora e 45 de voo, Confins e Goiânia. Aqui eu vou colocar brisa e vou tirar o RMK TCAS, porque não tem necessidade. 3 horas e 41, eu aumentei um pouco mais, vamos botar 4 horas aqui. 162 a bordo e fechou, plano de voo está enviado. Agora eu já posso pedir autorização de tráfego para o controlador que está aqui em Joinville. Vamos dar uma olhadinha de novo no ATIS dele para ver se mudou alguma coisa. Ok, verify takeoff speeds, confirm you're happy. Continuamos aqui com informação eco, vamos sintonizar a frequência dele então. Aliás, já está sintonizada, vamos só ver se está disponível aqui. Tá aí, ó, tá funcionando. Vamos chamar o controle, então. E Joinville, boa tarde, é o Brisa 5120, tá no portão 1, ciente da informação eco. Brisa 5120, boa tarde, passe sua mensagem. Boa tarde, Torre. O 5120 está com solicitação de tráfego instrumentos no nível 350 para Brasília. Aguarda cópia. Recebido, Brasília, instrumentos 370. Vai ser coordenado. Aguarde. Ciente, 350 o nível final para o 5120 da Brisa. Enquanto ele faz ali a aprovação do plano, vamos fazer o pre-flight aqui com o copiloto. Pre-flight checklist, please. Pre-flight checklist. Oxygen. Tested 100%. Tested 100%. Navigation, transfer, and display switches. Normal, auto. Window heat, on. Pressurization mode selector, auto. Flight instruments. Heading 237. Altimeter 1011. Checked. Parking brake. Set. Engine start levers. Cut off. Pre-flight checklist complete. Before start checklist to the line. Before start checklist to the line. Fuel 9.9 tons. Pumps on. Passenger signs on. Windows. Locked. Locked. MCP. V2 is 165. Heading 146. Altitude 6000. Check. Takeoff speeds. V1 is 135. VR is 136. V2 is 145. Checked. CDU pre-flight. Completed. Rudder and aileron trim. Free and zero. Taxi and takeoff briefing. Completed. Before start checklist completed to the line. Afirmo, Torre. Prossiga. O Brisa 5120 pronto cópia. Brisa 5120, está autorizado tráfego instrumentos para Brasília, no nível 350. Rota conforme plano de voo,
decola pista 15, primeira curva à esquerda, saída Orpon 1 Alfa, com transição em Curitiba. Frequência de partida 122.80, limite de autorização fixo ANSOC, código transponder 3124. Proteja. Brisa 5120 tem autorização de tráfego e instrumentos para Brasília, nível 350, rota conforme o plano de voo. Decola pista 15, primeira curva à esquerda, subida Ogpon 1 Alfa, transição VOR Curitiba. Frequência de partida 122.8, limite da autorização fixo ANSOC, código transponder 3124, Brisa 5120. Cotejamento correto, acuse quando pronto para pushback e acionamento. Informará quando pronto pushback e acionamento, Brisa 5120. Ok, autorização recebida. O controle, aliás, o copiloto não botou aqui a altitude de 350, o copiloto malandro, deve ser um bug aqui então. A gente está com 3 minutos ainda, eu não fiz o briefing da decolagem, vamos fazer aqui rapidinho com ele. Embora eu tenha dito no checklist que eu fiz, flaps 15, bleeds on, resta aqui underweight, seed, não precisa, fechou. Are you ready for the departure brief? Go ahead. Okay, it's going to be a standard pushback and start off. Com 3 minutos, ele fecha automaticamente as portas de carga. Using rated thrust. Planning a flaps 15 takeoff. Anti-ice will be off. E eu vou acionar a APU. I will call either reject or continue. APU acionada. Vamos esperar ela subir aqui o EGT e aparecer a luzinha aqui de que ela está disponível. Assim a gente pode desligar o ground power. Predictive windshield warning, or if there is any other condition that makes the aircraft unable or unsafe to take into the air. I will simultaneously close the thrust levers, disconnect the auto throttle, apply maximum manual braking or verify the operation of the RTO auto brake, apply maximum reverse thrust, verify the extension of the speed brake, and bring the aircraft to a complete stop and set the park brake. We will then run the appropriate checklist or evaluate our options. If you could monitor my actions, make the standard rejected takeoff calls, including any abnormalities you observe before advising ATC. From V1, or if the call is to continue, APU disponível, vamos colocá-la na barra. E com isso nós já podemos ignorar então ground power. Venho aqui no FMC, menu, FS connections, ground connections e mando tirar aqui, ó, wheel chokes. Ele já apaga tudo de uma vez só. As portas ainda estão abertas. Eu posso verificar por aqui também, ó. Navigation radios pelo lado do copiloto, lá tem uma indicação de porta lá, doors bem aqui, ó. Have been reviewed. Okay. Any questions, comments or concerns? No, it was excellent. So not today. Departure brief complete. Hi guys, all passengers are on board. Are we clear to close? A chefe de cabine perguntando se estamos prontos para fechar. Sim. Yes, you're clear to close. Thanks. See you up there. Aqui não deu tempo de passar o overhead, mas depois eu passo numa outra oportunidade, num outro diário de bordo para vocês. Hoje ficou meio apertado, mas ó, o copiloto também já está fazendo as operações necessárias. Essa parte de overhead é toda dele. Uma outra hora eu explico com mais calma para vocês, ou se vocês tiverem dúvidas, deixem aí nos comentários que eu vou respondê-los também. Então estamos prontos para o pushback e acionamento. As portas já foram fechadas. Nesse momento eu vou chamar então aqui o carrinho do pushback no GSX, prepare for pushback, nose right, ou seja, nariz para a direita, tail left e a cauda para a esquerda, é isso aqui. Acionar o motor antes do pushback? Não. Então vamos lá. Torre Joinville, Brisa 5120 para pushback e acionamento, portão 1. Hello, Captain. We are ready for pushback. Brisa 5120, hora certa 1757. Autorizado acionamento. Pushback em coordenação com a Infraero, cauda à esquerda. Acuse quando pronto o táxi.
Está autorizado procedimentos de solo, pushback com a infraero, vai informar quando pronto o táxi Brisa 5120. Caminhãozinho do pushback sendo conectado. Departure check completed. Live has been inserted. Release parking brakes. Tá me pedindo para release parking brakes, só que antes eu vou fazer o before start checklist. Before start checklist with the light of the line. Right deck door closed and locked. Anti-collision light on. Before start checklist complete. Agora sim. A sequência de partida é o motor 2, depois o motor 1. Start sequence is 2, then 1. Check. Agora sim, vamos lá, release parking brake. Tiramos o parking brake, começa o pushback e eu peço para o copiloto acionar, então, o motor número 2. Start engine 2. Starting 2. Disparo o cronômetro e vamos ficar atentos aqui à subida do N2. Oil pressure. Oil pressure, de agora em diante, são 12 segundos até a partida do motor 2 aqui, abertura do combustível. Ou passando de 25% no N2. Passou, abrimos o combustível do motor 2 e ficamos atentos aos parâmetros aqui de ignição, de forma que quando ele chegar a 56% no N2, o ignitor do motor 2 vai para a posição off. Automaticamente. Se não der a partida dentro de um minuto, a partida completa, a gente corta o combustível. Pushback sendo iniciado, aliás, sendo completado, né? Ó, 56. Starter cutout. Starter cutout, ou seja, voltou para off. Então já posso parar aqui o relógio, ficou em menos de um minuto, e manda ele ligar o motor 1 agora. Start engine 1. Starting 1. Abriu aqui também de novo o cronômetro. A chefe de cabine começa os speeds. E a gente fica de olho aqui no oil pressure. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Set parking brake. Set parking brake. Então vamos lá. Parking brake set. Agora o bonequinho vem tirar aqui o tow truck. Starter cutout ainda não. 45. 50. Deixa eu voltar para a página legs aqui. 56, agora sim. Starter cutout. Starter cutout. Eu peço flaps para decolagem. Flaps 15. O copiloto aciona flaps 15 e vai para os procedimentos que ele mesmo vai ter de fazer no overhead agora. Ó. Ó. Isso é tudo o copiloto que está fazendo, o FS2 Crew. Vejam só, ele prepara toda a parte dele. A minha parte é só aqui, ó. Taxi e runway turnoff, essas duas luzes. Mais nada, o resto é tudo com o copiloto. Vamos fazer o check agora de controles. Eu aperto aqui, ó, para mostrar, aliás, SIS, né? Para mostrar aqui os sistemas. E vamos fazer o check de controles de voo. Deixa eu subir aqui o meu manche. Agora sim, ó. Flight controls check. Flight controls check. Full left. Full left. Extensão máxima. Full right. Full right, extensão máxima também. Center. Center. Check. Full up. Extensão máxima. Full down. Extensão máxima. Center. Check. Center. Pedais agora. Full left. Extensão máxima. Full right. Extensão máxima também. Center. Check. Fechou. Before start, aliás, before taxi checklist. Before taxi checklist, please. Before taxi checklist. Generators on. Propeat on. Anti-ice off. Isolation valve auto. Engine start switches continuous. Recall checked. Auto brake. RTO. Engine start levers. Cut off. Aliás, idle detent. Idle detent. Flight controls. Checked. Checked. Dispatch clearance. Dispatch clearance checked. Before taxi checklist complete. Ok. Então vamos solicitar agora autorização para o táxi. Torre Joinville, Brisa 5120, pronto, táxi.
Brisa 5120, ajuste altímetro 1011. Autorizado táxi até o ponto de espera da 15 via Alfa. Acuse quando pronto para ingresso. Via Alfa, está anotado aqui. Vamos lá. Ajuste altímetro 1015, táxi autorizado ao ponto de espera da 15 via Taxiway Alpha, informará quando no ponto de espera 5120 da Brisa. Ok, deixa eu só Brisa corrigir aqui o um negocinho. Corrigindo, altímetro 1011. Afirmo, 1011, Brisa 5120. Fechou? Esquerda livre, esquerda livre. Clear left. Clear right. Copiloto anunciou direita livre, então vamos embora. November, parking break. 516 Delta Mike. Boa soltamos tarde. E vamos para frente agora. Uma leve aceleração aqui para iniciarmos o táxi. Como o táxi é curto, já vou fazer o before takeoff. Flaps. Flaps 15, green light. Flaps 15, green light. Stabilizer trim. Stabilizer trim. Aqui é que eu vou ter que mexer de novo, ó, porque ele vai botar 5.68, tá lá, ó. E eu tinha que botar 404, né? 404, isso. Então deixa eu botar 404 aqui. Opa, passou. 406, tá bom. E lá vamos nós saindo de Joinville. 4.0 units. Before takeoff checklist complete. Eu falei um cenário lindo, né? Recomendo a todos. Cenário do Paulo Ricardo. Tudo certo, tudo checado, agora é só esperar autorização para decolagem. Obviamente, chegar primeiro ao ponto de espera para depois decolar, né? Já estamos chegando ali, Taxiway Alpha, cabeceira 15 à frente. É uma cabeceira deslocada aqui em Joinville, né? Ela não fica exatamente no começo da pista, em função do ILS, das antenas do ILS, ó, que vocês devem estar vendo ali perto da cerca. Por causa disso, a cabeceira foi deslocada em 100 metros, o que reduziu para 1.540 metros o comprimento da pista aqui em Joinville. Ó, a cabine está segura. The cabin is secure. Chegamos ao ponto de espera. Vamos conversar com a torre, então. Torre Joinville, Brisa 5120, ponto de espera na Alfa, pronto. Brisa 5120, decolagem autorizada da cabeceira deslocada 15, vento 110 graus com 13 nós. Decolagem autorizada 15, Brisa 5120. Ok, vamos em frente então. Agora é hora de pedir o Before Takeoff Procedures. Before take-off procedure. Check. A minha parte é só isso aqui, ó, desligar a luz de táxi, ligar as luzes de pouso. Acionar aqui o TCAS, eu já devia ter desligado aqui o cronômetro, e no IVAP, já que ele não é compatível, eu sou obrigado a ligar na mão. Ready to go. Né, até o V3, o Prepared 3, ligou aqui no painel aqui, ó, como o copiloto fez, ó, ele liga automaticamente no IVAP, mas aqui no V4 não é compatível. Tá ali, ó, aquelas antenas laranjas ali na parte preta do asfalto ali atrás, ó. Por causa dessas antenas aqui é que a cabeceira foi deslocada mais para frente lá, ó. Né, para que quando as aeronaves decolem da 15, o jato que elas geram, né, de ar, não danifique, né, as antenas. Set takeoff thrust. Vamos só fazer mais uma coisinha que eu esqueci aqui, ó, que é abrir o TCAS do IVAP.
para verificar se há tráfegos. Então aqui é all, aqui é 40, aqui é TARA e fechou. Então vamos lá, decolagem está autorizada, uma última checagem aqui no overhead, tá certo, tudo certo, steady and position, ah, faltou o logo light aqui, fechou, MCP setado, 6.000 pés, ok, vamos lá então, N140, solta o cronômetro, estabilizou em 40, a gente aperta toga. Toga. Thrust set. Thrust set. Subiu o flight director. 80 knots. Check. 80 knots, check. Rotate. Positive climb. Gear up. Gear up. 400 feet. LNAV. Engage LNAV. LNAV. Vamos seguindo o flight director aqui. Tá um pouquinho baixo, dá para subir um pouquinho mais. 1000 pés, já dá para acionar aqui o command A e o level change. Pedir flap 5. 1, 2, 0. Frequência livre para coordenação em rota. Bom voo. Vai monitorar 1, 2, 2, decimal 8. Obrigado. Boa tarde, Brisa 5, 1, 2, 0. Vamos lá para a frequência livre. Flaps 1. Flaps 1. Speed checked. Flaps 1. Aqui vão para bugs up. É meio corrido nessa hora. Já devia ter pedido bugs up para ele aqui. Eu esqueci. Vamos pedir agora. Pronto. Flaps up. Flaps up. Speed check, flaps up. Pronto. Flaps subindo. Agora o copiloto vai fazer o after takeoff checklist. Ó, já começou automaticamente os procedimentos, ó. Trem de pouso ele vai trazer para off. Já recolheu o auto brake, né? Já recolheu também aqui o engine start switches e eu chamo o checklist. After takeoff checklist. After takeoff checklist. Engine bleeds on. Packs auto. Landing gear up and off. Flaps up. No lights. After takeoff checklist complete. E aí? Ele me diz 1000 level porque a gente marcou aqui na MCP 6.000 pés, né? Que é o limite que a gente deve seguir aqui. Já que ali a gente tem que passar abaixo de 6.000. Tá me perguntando se eu quero soltar a cabine, ainda não, vou esperar mais um pouco. Deixa eu fazer a primeira curva para entrar no arco DME. Como eu já passei da MSA, que é 3.100, eu já vou para a LNAV. Ó, chegando a Ogpon. Então eu vou passar para 1.30, que agora é o limite lá no outro fixo, né? Que eu tenho de respeitar conforme a carta. Devo passar entre 1.00 e 1.30. Tem um tráfego coordenando aqui na Unicom saindo de navegantes, ó. Então eu mudei a altitude, mas ele não retomou ainda o perfil de subida. Nesse caso aqui, ó, eu posso apertar VNAV de novo para resetar. E o LNAV também, para resetar. Ó, acionou o N1, então ele já identificou que ele deve começar a subir. Ó. E lá vamos nós. Agora sim, vamos liberar a cabine então. Yes, check. Quando passar 7.000, ele vai pedir altímetro em standard. Ou seja, deixo de estar ajustado na altitude, a pressão de Joinville para a pressão padrão de 1013. Vejam só, tá quase. Transition. Transition. Standard. Standard set. Pronto. Flight level 0, 7, 4. Now. Fechou.
E lá vamos nós então. Vejam só. Aqui abaixo aqui a ilha de São Francisco do Sul. Né? Aqui a cidade de São Francisco do Sul, a terceira mais antiga do Brasil. E lá atrás, ao fundo, a cidade de Joinville, que em população é a maior de Santa Catarina. E aqui a Baía da Babitonga. Toda a Baía da Babitonga que divide Joinville de São Francisco do Sul. E lá vamos nós nessa subida inicial, já passando 9 mil. Daqui a pouco ele pergunta se eu posso liberar a cabine de passageiros. Vai passar 10 mil agora, ele vai apagar as luzes e soltar os cintos de segurança. Vejam só, prestem atenção. Isso é o copiloto que faz, tá? É o FS2 Crew, esse é Dom que faz. Olha lá, 10K climb, então 10 mil pés. Subida de 10 mil pés, ele apaga todas as luzes que não são mais necessárias nesse momento. E perguntou, ó, liberar a cabine? Sim. Yes, check. Ele está me dando a restrição ainda de 210 nós aqui no FMC. Mas como eu já vi na carta lá do WiseWeb, essa restrição é só para quem faz a saída Pajev 1 no Alpha, que não é o nosso caso. Então eu vou clicar em Dell para deletar e vou tirar essa restrição aqui em Pajev, ó. Pronto. Agora ele vai para 250, aliás, 300, né? Já que estamos acima do nível de voo 100. E ele já está quase chegando ao nível de voo 130. Então vou fazer o seguinte, eu não deveria, mas eu vou fazer o seguinte, ó. Olhando aqui no TCAS, vejo que não tem tráfego nenhum nas próximas 40 milhas. Então, eu vou continuar subindo para o 350. Não tem tráfego, não tem controlador, vou abandonar essa restrição na saída para a gente não ficar muito tempo estabilizado numa mesma altitude, que de certa forma é uma altitude baixa, então eu acabaria gastando um pouco mais de combustível. Mas se houvesse controlador, deveríamos aguardar a orientação do controlador para nos liberar ou não dessa restrição, ok? E aí, caso a restrição não seja ativada pelo controle, pelo piloto automático, né? Voltamos aqui, ó, e de novo. Então tá aqui, ó, tem a restrição em magenta. Quando ela está em magenta é porque ela está ativa. Eu clico no botão delete e clico nela para apagá-la. Automaticamente, o FMC já calcula novamente as altitudes e as velocidades. Se ainda assim o piloto automático não reassumir o perfil desejado, apertamos LNAV e apertamos VNAV para resetá-lo. Mas ele já assumiu aqui normalmente, ele está fazendo então o arco DME aqui em volta de Joinville. E aí agora nós temos de mudar para a radial 015 de Joinville, que é a nossa próxima radial a interceptar. 015, vamos lá para o lado do copiloto, 015 também. Depois a gente tem de ficar atentos, porque vai ser a 147 radial e 327 curso do VOR Curitiba. Aí ativaremos Curitiba. Então estamos deixando aqui já a parte norte de Joinville. Deixa eu tirar aqui o TCAS. E essas duas informações não são o momento delas ainda. Cenário foto real, como eu falei para vocês, né? E lá na parte das cidades, com vários objetos representando os prédios e tal. Muito bonito. Adoro esse cenário. É um dos meus favoritos, até porque eu moro em Joinville, né? Ok, terminamos o arco DME. E agora estamos ingressando na radial 015 de Joinville. Ó, se nós mudarmos aqui para a opção de VOR, ó, nós vemos então a agulha indo em direção ao centro. Significa que nós estamos entrando na radial 015. Ok? Vamos em frente, voltamos para o plano de voo, aliás, para o mapa, né? Para termos a visualização em mapa. Mais uma vez lembrando, se vocês tiverem alguma dúvida, deixem nos comentários, porque se estiver dentro da minha capacidade, eu vou respondê-las. 015 também no HDG. Apenas a título de gerenciamento, embora nós estejamos já pendurados no LNAV e no VNAV, eu gosto sempre de manter a proa gerenciada para caso algum dos dois sistemas caia,
a gente possa rapidamente apertar o HDG e manter a proa conforme ela deve estar, né? A partir do momento em que a gente cruza ali a casa do 100 para cima, já não tem mais tanta coisa assim a ser feita, né? Então é mais, a gente entra mais numa fase de gerenciamento do voo mesmo. A gente se torna gerente, né? Há poucas coisas, poucos são os procedimentos. Então a gente vai prestar atenção se a gente está entrando num espaço aéreo controlado, se tem controlador, se não tem, né? Inclusive agora seria um bom momento de dar mais uma olhada. Então não tem controlador, posso ficar tranquilo na Unicom. Como não há tráfegos num raio de 40 milhas, vejam, o TCAS está vazio, aqui na aeronave também está vazio, né? Então não há tráfegos, eu não preciso me preocupar tanto assim com coordenação na Unicom agora. Vamos apenas manter a nossa navegação aqui, gerenciando o nosso procedimento. Então estamos a 5 milhas de Pungo, que é o momento em que nós devemos tomar o rumo 327 para Curitiba. Então já vou passar aqui no curso para 327, lá no lado do Copila também, 327, e aqui nos pilotos, aliás nos rádios, já está setado Curitiba no standby, agora indo para ativo nos dois lados, no nave 1 e no nave 2. Automaticamente já passamos a receber as informações aqui, ó. Estamos a 22.5 milhas de Curitiba. O HDG também vou mudar para 327. Vejam aquilo que eu falei no começo do vídeo, ó, que íamos pegar um vento de cauda na saída de Joinville, ó. É o que está acontecendo, ó. Já estamos aqui com um vento de cauda com 14 nós. Então nesse momento o vento está nos ajudando. Curitiba já bem aqui à frente. ...330 no HDG, nem sempre o curso e a proa vão coincidir, né, em função da ação do vento sobre a aeronave, né? Pode ser que coincida, pode ser que não. Um dia bastante bonito aqui em Santa Catarina, na região sul do Brasil como um todo. Mais cedo estava Cavoc, agora já tem um pouco de nebulosidade. Mas mesmo assim ainda está bem bonito, bem legal. Curitiba bem à nossa frente, a cidade. Tá, se vocês se interessaram em fazer parte da Brisa, nós temos na VA Boeing 737-800 NGX para FSX e Prepared, e o Zeebo Mod para o X-Plane 11, e agora mais recentemente passamos a incluir também Airbus A319 da Aerosoft para FSX e Prepared. No X-Plane a gente está esperando sair o A319 da Tollis, não sei como é que se fala. Ah, então, se você gosta de voar essas duas aeronaves, sinta-se à vontade para se inscrever na Brisa. O site vocês já viram, é voebrisa.com.br, tá? E aí, as únicas duas regrinhas básicas para inscrição: que você tenha mais de 18 anos, ou pelo menos 18 anos completos, e pelo menos 200 horas de voo online na IVAL ou na VATSIM, como piloto, tá? Não é 200 horas no total, é 200 horas apenas como piloto. As suas horas como controlador não nos interessam, ok? Então é isso, sintam-se à vontade, todos são bem-vindos para voar conosco, se divertir e compartilhar o conhecimento principalmente, né? Então agora nós vamos para a radial 0 e eu não me lembro, vou ter que pegar no charts. Vamos lá no charts, está aqui. Agora nós vamos para a radial... Radial 019 de Curitiba. Ó. É legal que o charts dá inclusive a minha posição. Ó. Legal, né? Então, 019 de Curitiba, ingressando na Upper Zulu, 1-3. Passamos o VOR de Curitiba. Como
essa é uma rota RNAVE, eu já posso pedir então para, e eu já terminei a saída, né? Eu já posso pedir para o copiloto desativar os rádios de navegação. Pronto. Como eu estou numa rota RNAVE, então não preciso mais me balizar pelo VOR de Curitiba. E quando eu chegar ao nível de voo 350, eu informo a ele então que nós estamos mantendo o nível de voo 350 no Standard. Standard está aqui, ó. Ou seja, altímetro 1013. Aqui agora que eu estou entrando numa aerovia, que eu acabei de entrar numa aerovia, eu costumo passar a visualização para em torno de 40 milhas. Para caso eu perceba algum tráfego à frente. Na verdade já tem, olha só. Tem um tráfego aqui, ó, deixa eu aproximar mais, que está a mais de 10 mil pés abaixo. Então não vai influenciar. Olha lá, ó, 14.300 pés abaixo. Então não vai influenciar na minha navegação, na minha rota. Não tem a menor necessidade de eu fazer coordenação na Unicom nesse momento. Mas é interessante a gente ficar atentos, tá? Vejam só, que ele mostra o tráfego aqui no TCAS da aeronave. Essa opção tem que ter sido programada pelo fabricante da aeronave. Então, no caso, a PMDG, ela fez essa opção, por isso que aparece aqui. Eu ativo essa opção aqui, ó, nas configurações do IVAP. Vem aqui no IVAL, IVAP Configuration. Ele não vai deixar eu abrir agora, porque eu estou usando o IVAP. Mas tem uma parte ali referente a SDK Third Part, ou seja, a desenvolvimento de software de terceiros. Tá? Procurem alguma coisa nesse sentido. 3RD de third, né? Número ordinal em inglês, terceira parte, que vai ter ali. Marquem essa opção, porque daí, se a aeronave foi programada para ter essa ferramenta, ela vai mostrar aqui para vocês os tráfegos. E também mostra aqui no TCAS do IVAP automaticamente. Se não foi programada, aí não aparece nada aqui, tá bom? Já estamos no 290, vou reduzir um pouquinho porque ele está me dando excess data, ó. Reduzi para 20 milhas e continuamos a nossa ascensão. Aqui eu esqueci de corrigir o bug do HDG, vamos colocá-lo em 020, 021, que na verdade, ó, a minha proa, nesse momento, é onde está esse triângulo branco. Então eu vou coincidir o HDG com o triângulo branco. Aqui uma pequena turbulência acontecendo. Um tráfego dizendo que está decolando da nova esquerda de Guarulhos. Não nos interfere também. Então não temos necessidade de fazer coordenação nenhuma, mas devemos ficar atentos, né, a todas as coordenações, porque essas coordenações que aparecem aqui na Unicom são de aeronaves que estão dentro da nossa área de navegação, a nossa área em que nós nos encontramos aqui nesse momento. Quer dizer, não tão perto, né? Eu acho que esse raio de abrangência é em torno de 300 a 400 milhas, mas então são aeronaves que estão mais próximas de nós, né? Por exemplo, ó, navegantes. Estou aproximadamente 70, 80 milhas de navegantes e está pegando o tráfego lá de navegantes. Não vai interferir, mas é um tráfego que está na minha região, na minha adjacência. Então vejam que depois da decolagem, como eu falei, a partir do momento em que nós cruzamos ali a casa do 100, reduz bastante a carga de trabalho, né? Nós passamos mais a fazer um gerenciamento. Então, por exemplo, nesse momento aqui, ó, em que eu ainda não ajustei a chegada a Brasília, devo chegar com Brasília ainda com 5,5 toneladas de combustível, né? O estimado para Brasília é 19h45. Nesse momento são 18h29. Então temos aí ainda mais 1h15 pelo menos de voo. É lógico que eu não vou ficar 1h15 aqui filmando, porque durante o cruzeiro não tem muita coisa para passar para vocês. Eu vou acelerar a gravação, né? 340 praticamente.
um voo bastante tranquilo. Eu devo esperar apenas tempo ruim a partir da ali de Minas Gerais, por aí, né? Ó, menos de 1000 pés, ele acende esse alerta aqui. Menos de 1000 pés para chegarmos ao nível de cruzeiro. E atingimos então o nível 350. A aeronave entra no perfil de cruzeiro agora, né, numa performance de cruzeiro aqui, em termos de motorização, CRZ, vejam. E nesse momento, eu posso dizer então que estamos mantendo o nível 350. Deixa só ele encaixar direitinho aqui. E eu dou o comando para o copiloto aqui no FS2 Crew. Vejam, exatamente como previsto no planejamento, vento de cauda, né? O que é bom nesse momento, porque nos ajuda a economizar um pouco de combustível e torna o nosso voo um pouco mais rápido também, né? Então tá, encaixou 350, vamos lá. Maintaining flight level 350 on standard jet. E aí, como agora é cruzeiro, gente, não tem mais muita coisa a fazer. Apenas gerenciar o consumo de combustível, os horários, mas como eu falei para vocês, eu não imprimi o meu plano de voo, então eu não vou me importar muito com essa parte. Eu vou fazer o seguinte, eu paro por aqui, nesse momento, e assim que houver um controlador online, de repente no centro Curitiba ou centro Brasília, eu volto a gravar e a mostrar aqui para vocês. Se não, eu vou voltar com a gravação apenas mais próximo do nosso ponto ideal de descida, no momento em que eu estiver preparando aqui a aproximação, programando o FMC, conversando com o copiloto, passando o briefing, ajustando os rádios, ok? Daqui a pouco a gente está de volta então. Pessoal, vejam só. Eu estou de volta aqui ao WebEye da Eval porque acabou de conectar o controle Brasília. Clicando aqui sobre ele, eu já tenho inclusive as informações do ATIS dele. Informação Lima, gravada às 19 horas e 3 minutos, Zulu. Brasília, com METAR expedido no dia 31 às 9 horas, aliás, no dia 3 às 19 horas. O vento predominante 290 graus, 10 nós, visibilidade maior do que 10 km, céu nublado 2 mil pés, poucas nuvens a 2.500 do tipo Towering Cumulus. Visibilidade, aliás, temperatura de 26 graus, 19 o ponto de orvalho, altímetro 1.008, a pista em uso para pouso 29 esquerda ou a 29 direita com ILS Yankee, essa é a pista que eu vou solicitar, e a partida 29 esquerda ou 29 direita, nível de transição, nível de voo 080, altitude de transição 7 mil pés, no primeiro contato acusar ciente da informação Lima. Então, é isso que eu vou fazer. Quando eu chamar Brasília pela primeira vez, eu vou dizer que eu estou ciente dessas informações, resumindo por meio do termo, abre aspas, ciente da informação Lima, fecha aspas. Vejam que eu já estou aqui passando através de Uberaba. Então, aqui está toda a rota que eu já fiz. Estou passando aqui o Triângulo Mineiro. Já estou num ponto em que eu já posso começar a me preocupar com a minha aproximação em Brasília. Então vamos lá. Vamos dar uma olhadinha nas cartas aqui, ó. Aqui está a carta ADC de Brasília. Mas o que nos interessa primeiro é a carta de chegada. A gente vai executar a chegada Welin Uno Alpha, conforme a gente já colocou no plano de voo. A carta Welin Uno Alpha está aqui, ó. Então vejam. Brasília, né? Juscelino Kubitschek. Efetiva em 12 de novembro, é uma carta RNAV, então não preciso me preocupar muito em ajustar rádios, VORs, essas coisas, porque é uma carta de navegação por área. Welin Uno Alpha, para pista 29 esquerda ou direita, MSA de 6 mil pés. Então, altitude mínima de segurança, dentro de 25 milhas de Brasília, é de 6 mil pés. Como é que nós vamos executar esse procedimento? Nós vamos chegar por Ciru, seguindo na proa 029 até Welin
onde nós devemos passar no nível de voo 300 ou abaixo. A partir de Welin, uma leve curva à direita para a proa 035 em direção ao Bravo Romeo 022, onde devemos passar no nível de voo 200 ou abaixo. Em frente até o Bravo Romeo 033, não tem nenhuma restrição indicada aqui. Em frente até Lúvila, onde devemos passar no nível de voo 150 ou abaixo. Aí iniciamos o que chamamos de uma perna do vento radar, já que nós vamos em sentido contrário ao que vamos pousar, paralelo à pista, mas não é uma perna do vento porque não é um procedimento visual. Por isso o termo, entre aspas, perna do vento radar, em direção ao Bravo Romeo 047, onde nós já temos dois tipos de restrições. O máximo de 230 nós na velocidade indicada e no nível de voo 100 ou abaixo do 100. Aliás, 110. Seguindo em frente ainda até o fixo Modipa, onde nós estaremos no máximo a 190 nós de velocidade indicada, passando 7.000 ou abaixo de 7.000. A partir do fixo Modipa, nós vamos executar então o procedimento IAC, que é a carta de aproximação final, como a gente viu ali no ATIS do controle Brasília, ILS IANC para a pista 29 da direita. Está aqui, ILS IANC. Então, cheguei a Modipa, vamos primeiro no perfil lateral, né? Cheguei a Modipa, vou iniciar uma curva à esquerda na proa 333 para o fixo Cotivo, para ingresso no curso do localizador, indo em direção a Tigne, depois o Delta 2.7 para pouso na pista 1-1. Aqui embaixo no fixo, no perfil vertical, nós temos que devemos passar o fixo de Cotivo a 5.500 pés no máximo, iniciando uma descida mandatória para 5.150 pés para ingressar full ILS em Tigne. Então eu devo interceptar o localizador em Cotivo e o glide slope em Tigne, e aí descendo no ILS, ok? As frequências em Brasília, vamos lá em cima primeiro dar uma olhada. Aqui estão as frequências de rádio, frequência da torre, a frequência do controle deve ser alguma dessas aqui. E aí, a frequência do localizador, 1.19.3, o curso final de aproximação, 2.87, ADA, ou seja, altitude de decisão, 3.790 pés. Inclusive, eu já vou anotar esse valor aqui, porque eu vou precisar desse valor, o que dá 311 pés AGL. Então, a altitude mínima de descida no ILS da pista 29 da direita é de 311 pés AGL. Se eu não vir a pista a 311 pés AGL, pelo menos eu devo iniciar uma arremetida. E aí a arremetida está dita aqui, ó, climb to 6,000, ou seja, subir para 6.000 no curso 287. Depois de 5.000 pés, virar à direita para uma espera no Bravo Romeo 056. Está indicado aqui no pontilhado, ó. Então eu subo para 6.000 e quando eu passar 5.000, eu inicio essa curva à direita. Continuo subindo para 6.000 e em 6.000 eu inicio a espera no Bravo Romeo 056. Ok? A altitude de transição de 7.000. E aqui embaixo nós temos então, de novo, o ADA de 3.790 e os tetos e visibilidades para o ILS completo ou sem o ALS, né? Não vai nos interessar muito porque estamos durante o dia, então não tem problema nenhum. Aqui é mais que eu posso destacar aqui. Aqui de novo ele dá de forma resumida a arremetida, 5.000 em frente no curso 287. E basicamente é isso que nós temos aqui de interpretação na carta. Não se preocupem, porque ao longo do nosso treinamento eu vou falar com todos os detalhes, né? Aqui é mais um diário de bordo, a gente passa mais rapidamente, apenas para termos uma noção. O que nos interessa está aqui, ó, 1.09.3.287. Arremetida 6.000, também vou anotar que é um valor que me interessa. E deixa eu ver, basicamente é isso, 1.09.30. 287. Pronto, anotei aqui. Vamos agora para o simulador,
para a gente começar a preparar a aeronave para o nosso pouso. Então, gente, estamos de volta aqui ao simulador. Eu vou diretamente ao FMC, porque ele já está me dando 32 milhas para eu iniciar a descida. Venho aqui em Departure Arrival, vou selecionar Arrival em Brasília. A gente viu que a chegada que eu vou utilizar é a Welin Uno Alpha para 29. A transição é Cirul e o procedimento de aproximação final é o ILS Yankee da pista 29 da direita com transição em Mópida. Pronto, feito isso eu clico em executar e está executado aqui o procedimento de aproximação. Agora eu venho aqui em Legs e vejo se coincide com o que eu vi na carta. Welin BR-022, BR-033, Luvila 047, Mópida. Aqui ele pede um vetor, mas não necessariamente vamos receber um vetor, então eu vou botar Mópida aqui para cima e esperar, inclusive eu vou passar Cotivo para cima e esperar que o controlador me passe um vetor. Eu não vou deixar o FMC controlar aqui o vetor. Se o controlador me passar um vetor, eu venho aqui no MCP e uso o HDG. Assim eu limpei o procedimento, estamos prontos para iniciar a descida. Mas eu preciso primeiro fazer os procedimentos aqui para o copiloto. Então, passo o controle para ele. E aí, com base no controle, eu vou inserir as informações que eu preciso. Eu vou fazer o pouso com Autobreak 3. Aqui nos mínimos, nós vamos inserir 3.790. Eu giro aqui e aparece aqui, ó. Então, vamos lá. 3.790. 3.790. Pronto. Aqui no MCP, eu já vou resetar para o nível 150. Aliás, 190, já que a TMA Brasília começa no 195, eu vou botar 195 então. E vamos passar o briefing da descida. Clico em SEC, venho aqui em Approach e aí a gente vai programar aqui conforme o nosso planejamento. Vamos executar uma STAR, vamos executar um procedimento ILS, o padrão na brisa é pouso com flaps 40, bleeds on, o final approach fix é 5.150, conforme a gente viu na carta, o mínimo é de 3.790, conforme a gente viu na carta, e o missed approach é de 6.000 pés, conforme nós vimos na carta. A pista está seca, auto break 3, e aí single engine para o táxi não precisa, vamos usar os dois motores, vamos para o gate, 1-4, próxima página, APU logo após o pouso, não tem final sector, play briefing. Ok. The arrival routing will be via the ATC assigned start, complying with all published speed and altitude restrictions for an ILS approach, planning a flaps 40 landing. Final approach fixed altitude is 5150 feet. Decision altitude is 3790 feet. Missed approach altitude is 6000 feet. Taxi route in will be as assigned by ATC. We're arriving at a gate. Descent speeds and navigation radios are set. Airport NOTAMs have been reviewed. Any questions, comments or concerns? No, it was excellent, so not today. Approach brief complete. Então a gente já fez o briefing da aproximação, o copiloto já está ciente de quais serão as tarefas dele ao longo dessa fase do voo. Nós já setamos a altitude para 195, que é o nosso nível ideal, aliás, o nosso nível inicial de descida. Vamos aguardar que o controle de Brasília nos passe um nível abaixo disso. Os rádios, como eu mostrei para vocês, é uma chegada RNAVE. Embora eu já tenha selecionado o VOR de Brasília aqui, eu ainda não vou me manter balizado por Brasília. E já vou preparar o 109.30 no ILS. Quando chegar o momento, nós vamos ativar o ILS. E aqui no curso, já que nós não vamos utilizar os rádios nesse momento, eu já vou deixar preparado 287 também. Se não fosse uma chegada RNAV, fosse uma chegada convencional, aí eu me balizaria pelo VOR e tal, e aí eu teria de usar o curso conforme o balizamento desse momento. Mas como é uma chegada RNAV, eu já estou me antecipando aos procedimentos. Apenas isso. 287,
Ok. A proa está ajustada com o bug 020. Aqui já temos o auto-brake ajustado em 3. No momento, é apenas o que nós precisamos fazer. O FMC me diz que vamos iniciar a descida em 29 milhas. Então agora é só aguardar. Nesse momento, eu já posso reassumir o controle da aeronave. Passei Ciru nesse exato momento, então, em tese, eu estou iniciando agora a chegada Welin Uno Alpha para a pista 29 da direita com o procedimento final ILS Yankee. Ainda não está no momento de fazer o descent checklist, mas está no momento de conversar com os passageiros. Eu já devia tê-lo feito no momento em que entrei em cruzeiro, mas como eu não gravei essa parte, eu deixei de lado. Como nós estamos prestes a iniciar a descida, vou falar para os passageiros, então, que estamos prestes a descer. Ok, então avisei que dentro de alguns minutos vamos iniciar a nossa descida e pedi para que eles mantenham-se sentados e com os cintos afivelados. A proa no momento é a 023, mas o curso, o rumo é o 029. A proa é para onde o nariz da aeronave aponta e o rumo é a nossa trajetória. Então, por causa do vento totalmente lateral, vejam que está coincidindo com o planejamento do início do nosso voo, eu estou tendo de manter uma proa 023 para poder seguir o curso 029. Vejam que está chegando aqui o T/D, Top of Descent, que eu visualizo também aqui, ó, 15 milhas exatamente. Então, dentro de 15 milhas, a aeronave inicia a descida. Por padrão brisa, vamos aqui para o painel das luzes, Runway Turn-Offs e a Logo Light, que já está acionada para fazermos a descida. Aproveito também, nesse momento, para dar mais uma checada no ATIS do controle Brasília na frequência 11920. Então, Brasília continua com a informação Lima. O vento permanece o mesmo. Conforme nós já vimos, o altímetro no 008. Vamos pousar na pista 29 da direita. Se ele passar à esquerda, eu vou pedir à direita de qualquer forma, porque vai me encurtar o táxi. A Transition Level 080, então já vou aqui para o FMC. Descent. Forecast 080. Pronto, tá feito. Outra coisa que eu preciso fazer no FMC é selecionar também a minha velocidade de aproximação. 139. Na final vai ser 144. É a VAPP mais 5 é a VREF. Então, 144. 139 é a VAPP, velocidade de aproximação. Mais 5 nós por segurança e correção de vento, temos a VREF, velocidade de referência, 144 nós. Estamos prontos para iniciar a descida. Agora é só aguardar aqui a chegada do ponto inicial da descida e depois, no momento exato, fazer a coordenação com Brasília. Vejam só, passou ali o ponto então de início da descida, automaticamente ele já começa a me dar a rampa aqui, se eu estou na rampa ideal ou não, e o desvio que eu estou tendo em relação a ela. E aqui ao lado ele já me dá então a minha razão de descida e enfim todos os instrumentos que eu já tenho à disposição. Com isso, iniciando a descida, eu faço o descent checklist. Descent checklist, please. Descent checklist. Pressurization. Landing altitude is 0. Feet. Recall. Checked. Auto brake. Level 3. Landing data. Landing data. Tá aqui. Vamos lá. VREF 1390. Minimums 3790. Feet. Checked. Approach briefing. Approach briefing completed. Descent checklist complete. Ok, só que o copiloto tá malandro. Ele não fez aqui a altitude de pouso, que é 3.450. Brasília tem elevação aproximada de 3.450, então eu devo colocar aqui para a pressurização correta da cabine. Fechou. Esse é o checklist inicial da descida.
Quando nós estivermos no nível de transição, nós vamos chamar o Approach Checklist, que consiste apenas em ajustar o altímetro. Chamei sem querer aqui agora. Mas essa aqui é a parte boa, eu posso voltar aqui com as setinhas, ó. Caso eu erre alguma coisa, não tem problema. Estou a 76 milhas de Brasília. A TMA Brasília tem um nível de voo 195 como limite vertical e, se eu não me engano, 60 milhas como limite horizontal. Então, o que chegar primeiro é o momento em que eu devo chamar o controlador de tráfego aéreo que está no controle de Brasília. Vamos dar só mais uma olhadinha no METAR para garantir. Então, Brasília com METAR emitido dia 3 às 19 horas Zulu, vento 290 graus 10 nós, na pista 310, porque lá também é em torno de 20 graus a declinação magnética oeste, a visibilidade maior do que 10 km, céu nublado 2.000 pés, poucas nuvens a 2.500, essas nuvens são do tipo cúmulos, tipo towering cumulus. 26 graus de temperatura, 19 de ponto de orvalho, altímetro 1.008, a pressão atmosférica está um pouco baixa em Brasília, mas nada demais, nada preocupante. O ATIS de Brasília, vamos ver se não vai mudar a letra, continua Lima, então está tudo sob controle, dentro de instantes chamaremos Brasília. Estamos passando o E-Linha agora. Vamos ajustar o heading aqui, nível de voo 290 aproximadamente. Vamos dar uma olhada no tráfego em Brasília, não tem nenhum, pelo menos no raio de 40 milhas, ainda estamos a 65 de Brasília, portanto estamos perdendo aí cerca de 25 milhas para frente, até Brasília. Talvez lá já tenha algum tráfego mais próximo, né? Já que tem controlador, controlador atrai tráfego, tráfego atrai controlador e vice-versa, como sempre. Vejam que não há muita coisa o que fazer também na descida, né? A parte mais crítica justamente é a preparação da aeronave para a decolagem, depois, mais próximo ali no pouso, abaixo do nível de voo 100, é o momento mais crítico. Conforme havia previsto também, ó, aqui o tempo no centro-oeste brasileiro estaria um pouquinho mais fechado do que lá no sul, mas não é nada que chegue a assustar, por enquanto nenhuma trovoada visível, apenas nuvens um pouco mais carregadas. Vejam que o radar meteorológico não está dando nenhum sinal de chuva. Ó, já consigo pegar, puxar até Brasília e não tem sinal nenhum de chuva. Quando fica tudo amarelo, vermelho, aqui é chuva, né? Então tá preto, não tem nada. Vejam que o radar está ativado, ó. Então vai ser um clima tranquilo até Brasília, provavelmente. Já estamos cruzando o nível de voo 260. Brasília a 55 milhas, eu vou chamar a Brasília já. Vamos lá. Deixa eu ver se conectou. Conectou. Controle Brasília, boa tarde, brisa 5120, está passando nível de voo 250 na chegada ao Elinho no Alfa, está ciente da informação Lima. Será que não me ouviu, Controle Brasília? Vamos dar uma olhada aqui. O controle Brasília, Latam 3627, com acionamento pushback. Ah, ouviu. Controle, o Brisa 5120 recebe clareza 5, prossiga. Brisa 5120, acione identificação. Acionei a identificação, mas não preciso cotejar, ele já está me vendo lá no radar. 5120, contato radar estabelecido.
seguido. Continue sua descida. Reporte. Cabin crew, prepare for landing. 95 para coordenação. Brasília, por favor, repita que no momento em que o senhor passou a mensagem, eu fui interferido aqui pelo speech do FS2 crew. É para reportar qual nível? Reporte cruzando o nível 195, brisa 5120. Sim, a gente vai reportar nível de voo 195, brisa 5120. Eu vou deixar o barulho da aeronave aqui, o som da aeronave. Eu vou deixar o som da aeronave desligado para que nós possamos acompanhar com mais atenção a fonia. Autorizado. Reporte para o táxi 3627. Reporte para o táxi 3627, grato. Assim a gente consegue ficar um pouco mais atento à fonia e também, se for o caso aqui, já fazer algumas observações, né? Aproveitar esse diário de bordo e aproveitar que tem controle em Brasília, então a gente vai ter um bom tempo agora conectado com o controlador para, de repente, tirar algumas dúvidas aí de fraseologia também. Passando o BR-022, acima do nível de voo 200, conforme manda a carta, e o controle pediu para reportar o nível de voo 195. Então estamos quase chegando ao nível de voo 195, inclusive foi o que nós já ajustamos aqui. Exatamente como eu previa. Essa é uma dica que eu dou para vocês, tá? Sempre que estiverem em descida, incluam inicialmente para a descida o nível limite vertical da TMA na qual vocês vão ingressar. Esse limite vocês encontram nas cartas ARC, que são as cartas de área que mostram as TMAs. Controle Brasília, brisa 5120 vai cruzar o 195. Brisa 5120, ciente. Prepare o ILS Zulu da pista 29 esquerda de Brasília. Foi direto e desça para 7.000 pés, o QNH 1008. 1008, direto Mópida. Solicita o ILS Yankee da direita, se possível, para facilitar o táxi. Já vou direto Mópida aqui, ó. E lá vamos nós. Sente, ILS Yankee da 29 direita de Brasília autorizada. Mantenha, voando direto Mópida, descida para 7.5120 da brisa. Ciente, já está curvando então direto Mópida, descendo para 7.000, ajuste de altímetro 1008, brisa 5120. Legal, eu gosto quando o controlador encurta a aproximação, sabendo que não tem tráfego, então é melhor, já faz uma aproximação mais rápida, né? E aí vamos corrigindo então aqui o bug do heading. Então, o que aconteceu aqui, ó, é que a gente não vai mais até lá, Lúvila, para virar à direita na proa 107 e fazer aquilo que eu falei que seria uma perna do vento radar. Nós estamos indo diretamente para o fixo de ingresso na carta de aproximação final na IAC, que é a ILS Yankee. Nós estamos indo direto para o fixo Mópida. E aí depois Cotivo para ingresso no localizador, e Tigne, onde nós pegaremos o glide slope e estaremos full ILS. Então aqui ó, já fiquei bastante alto, deixa eu resetar a altitude. Eu estou 4.000 pés acima da rampa. Tule Brasília, o Latam 3627, pronto, táxi. Então eu vou usar o VS para aumentar um pouco a razão de descida. E ao mesmo tempo, eu vou usar o speed brake para não deixar a velocidade aumentar muito. Taxiway Romeo e uniforme Zulu até o ponto de espera 29 esquerda, QNH 1008. Mesmo assim está aumentando bastante, ó, com essa razão de 2.500. Táxi pela Romeo e uniforme Zulu até o ponto de espera da 29 esquerda, Latam 3627. Tive de aumentar a razão
porque ele ficou muito acima da rampa. No LNAV e no VNAV ele estava dando 1.300 e eu aumentei para 2.500. Ainda assim eu não sei se vai ser suficiente. E aí ele aumentou de volta a velocidade para 2.69 porque é o que está setado aqui. Vamos botar 2.70 para manter redondo. Então esse é um gerenciamento que a gente precisa fazer também, porque nem sempre a aeronave segue aquilo que a gente planeja, né? Ali no caso acredito que foi um erro meu porque eu resetei a altitude e não resetei o LNAV e o VNAV. Mas enfim, acredito que vai dar para corrigir. Se ficarmos muito altos, que eu acredito que não vai ocorrer, a gente ainda tem a possibilidade de chamar o controle para uma vetoração apenas para a perda de altitude. Mas acredito que vai ser suficiente porque já estamos aqui abaixando bastante, a 3.500 já, estava 4.300 e a velocidade não está aumentando tanto assim. Então dá para manter uma descida aí relativamente tranquilo. Vamos dar mais uma olhada aqui para ver se não mudou a VREF, não, continua 139. Vou aumentar um pouquinho mais a razão para poder diminuí-la no final e perder a velocidade. Ó, esse arco verde aqui, ó, ele diz exatamente onde eu vou alcançar 7.000 pés, que é a altitude que eu setei ali no MCP. Então a estimativa é que nesse arco aqui eu alcance 7.000 pés. Então eu estou descendo numa razão aí que vai me permitir chegar à Mópida na altitude correta. Só vamos ver a aceleração daí, né? Se vai ser suficiente ou não. Ó, já estamos com apenas 1.800 acima da rampa. (risos) 1.300, 1.200, já dá para acionar o VNAV de volta aqui e deixar a aeronave assumir. Assim a nossa velocidade inclusive já vai diminuindo. Mantenho o speed break porque eu estou bem acima da velocidade que eu esperava estar. Brasília está passando aqui ao meu lado. Temos uma camada aqui impedindo a visualização do aeródromo, mas não tem problema. Vejam só que ele já reassumiu um perfil de navegação próprio do FMC. Ainda está um pouco acima da rampa, mas agora totalmente gerenciável. Quando ele alcançar a velocidade de 240, ele vai começar a descer ainda mais, aí sim ele vai ficar dentro da rampa. Isso é automático aqui no computador do avião. Aí alcançou a velocidade, já podemos tirar o speed break e agora a aeronave reassume um perfil de descida conforme previsto no FMC. A cabine está segura. The cabin is secure. Vamos acionar aqui o som da aeronave, já que não tem mais nenhuma fraseologia rolando. Está conectado ainda, só tem dois tráfegos na fonia. Está acima da rampa ainda, então eu vou dar uma aumentada na minha razão de descida e, ao mesmo tempo, acionar o speed brake para poder manter a velocidade da aeronave mais baixa. Brisa 5120, controle Brasília. Prossiga Brasília, 5120. 5120, deveria estar passando 7.000 agora em Mópida. Confirme se vai ser possível prosseguir no procedimento para o ILS Yankee da 29G.
Acredito que sim, Brasília. 5120 está mantendo aqui uma razão de 1.500 na descida. Acredito que sim. Ciente, até a interseção Cotivo, você deve passar 5.500 pés, ok? Caso negativo, a gente inicia a vetoração para nova aproximação da brisa 5120. Ciente, autorizado então 5.500 para Cotivo Brisa 5120. Vamos reduzir então aqui para 210. Transition. Transition, então é o seguinte. Set altimeters, please. 1011. Set. Passing. Altitude. 7500. Approach checklist. Altimeters. Localizer alive. 1011. Approach checklist complete now. Eu acho que nós vamos ter de arremeter mesmo. Estamos chegando rápidos e altos. Normal, acontece. Deixa eu só checar aqui o painel. É, não vamos passar. Brasília, o 5120 solicita a vetoração então para perda de altitude e velocidade. Está curvando à direita na proa 040, descendo para 6.000, ajuste no 008, brisa 5120. Tá uma dica muito importante, gente. Quando nós estivermos sob vetoração radar... Então, como eu estava falando, quando nós estamos numa vetoração radar... É muito importante que primeiro nós ouçamos a instrução do controlador e depois nós cotejemos. Então, ouçamos primeiro e imediatamente já vamos setar essas instruções aqui no painel do piloto automático para que elas não fiquem obsoletas. Então, no momento em que ele estava falando ali as instruções, 6.000, brisa 5120. Então vejam, no momento em que ele está falando comigo, eu já estou setando aqui para que justamente essas informações não fiquem obsoletas. Se eu deixar para cotejar primeiro e depois acionar essas informações que o controle me pediu, pode ser que elas não sirvam mais. Então essa é uma situação muito importante que nós devemos observar quando estivermos em vetoração radar. O altímetro é 1008. Eu não havia ajustado ainda, agora sim, 1008. É aquilo que eu vinha falando antes, né? A fase da aproximação e da decolagem, as fases de aproximação e decolagem são as mais complexas, né? Então, pilotando, navegando, comunicando e ainda por cima explicando para vocês aqui, de fato, torna as coisas um pouco mais atropeladas. Mas eu espero que vocês estejam acompanhando. Direita 170, 5500 pés, brisa 5120. Vamos voltar aqui com o som da aeronave para ficar mais emocionante.
Afirmo, está curvando à direita então na proa 255 e ao estabilizar reassume na proa de Kotivo para o ILS Yankee da 11 à direita, brisa 5120. Confirma, está autorizado o procedimento? ...270-1008, autorizado ILS, vai chamar quando estabilizado, brisa 5120. Então vamos lá, ILS autorizado, passa para cá o ILS, já apertamos o botão Approach aqui e Flaps 1. E aí reduz a velocidade para o bug do Flaps 1. Botão Approach para ingresso no ILS, né? Já recebo a indicação do localizador aqui, ó. Localizer Alive. E o Glide ainda não. Entrou o localizador. Vejam que o LNAV já apagou. E quando entrar o Glide Slope, aí estaremos full ILS. Está estabilizado no curso do localizador da 29 da direita, o brisa 5120. Flaps 5. Pouso autorizado, 29 da direita, brisa 5120. Maravilha. Então vamos em frente. Entrou no ILS, estabilizou, flaps 5, reduz a velocidade para flaps 5. Assim que entrar no Glide, aliás, já vou botar agora 6.000, porque ele não vai subir para 6.000, embora ele tenha armado o Altitude Hold ali, porque ele vai descer no ILS. Então, 6.000 já é a altitude da arremetida, já fico pronto para a arremetida. A pista já está bem aqui à frente, já vejo ali o papi com as quatro vermelhas acesas, porque estou abaixo do Glide nesse momento, né? Estabilizado flap 5, a hora que eu entrar com um dot aqui no ILS, eu baixo o trem de pouso e flaps 15. Ó, glide slope alive, ou seja, ficou completinho, ficou cheio ali a indicação, né? Dois dots, dois pontos. O copiloto confirma para mim, glide slope alive. Vai passar o one dot, um ponto. Agora sim, gear down, flaps 15. Aí eu armo o speed brake, está armado. Eu venho aqui nas luzes, aciono as luzes, faço um recall aqui e reduzo a velocidade para flaps 15. 159. Entrou full ILS, flaps 25. E aí, baixo 5 nós na minha velocidade apenas. Então, eu vou ficar 5 nós acima da marcação de flaps 25. Por que isso? Porque agora eu vou dar flaps 40. Abaixo de 1.62, pelo padrão brisa, eu posso dar flaps 40. E aí, eu reduzo 10 nós, que eu já caio direto na VRF. Fechou. E aqui eu boto 287 para arremetida, porque a arremetida é em frente. Flaps 40, a aeronave está totalmente configurada para o pouso, vamos para o landing checklist. Engine start switches, continuous, speed brake, armed, landing gear,
down 3 green, flaps 40, green light. Estamos autorizados, então é cleared, e vamos pousar quando chegarmos aos 1000 pés. Aliás, vamos confirmar o pouso, né, quando chegarmos na marca de 1000 pés. Estabilizado, vamos aqui de HUD. Tá visual, né? Vamos pousar então com tudo na mão aqui, ó. Auto throttle desligado, autopilot desligado e a aeronave está totalmente na mão. 144 é a velocidade mínima que eu vou buscar nessa aproximação. Tenho aqui uma aproximação estabilizada, o copiloto já me falou. Vamos buscar duas brancas e duas vermelhas no papi, é o que estamos mantendo. Um pouquinho abaixo da VRF, vamos aumentar a velocidade um pouco então. Aproximação perfeita, estabilizada. Approaching minimums, 3.790. Ele vai marcar aqui no HUD. Minimums, olha lá, piscando em amarelo. Então, landing. A partir daqui, se nós não tivéssemos a pista vista, deveríamos arremeter, mas temos a pista vista, então vamos para o pouso. 144, aproximação perfeita. Olha o arredondamento. 30, corta a potência, arredonda. Estamos em Brasília. Reversos. Já deixa eu tirar aqui o HUD. 19,56, 80 nós, 60 nós, freio manual agora, corta aqui o cronômetro, e estamos no solo em Brasília. Belo pouso, hein? Speed brake vai para cima. Já recolhe aqui a luz de pouso e liga a luz de táxi. Logo light pode ser desligada. O copiloto já assume aqui os procedimentos. Vai livrar a esquerda na Charlie e vai reportar quando pista livre, brisa 5120. Vamos lá então, acelerar um pouquinho para livrar a pista. O copiloto já fez algumas tarefas nesse momento. Acabou de mudar a meteorologia aqui, ó. Vamos lá, agilizar aqui para livrar pela esquerda na Charlie. E aí nós vamos sair para o portão 1-4, é o que nós vamos pedir ali para o controlador. Ou 65 no terminal 2, pode ser também melhor. Não, vamos para o 1-4, que aí o GSX aciona direitinho, fica mais bonito. Agora eu tiro o transponder. Fechou, standby. Tá livrando na Charlie o Brisa 5120. Hotel Lima 208. Ciente, Hotel Lima 2, posição 08, brisa 5120. Eu ia pedir a 14, mas como ele passou já o Pier Norte, é mais perto, fica melhor também para a gente taxiar. E olha só que interessante, acabou de começar a chover em Brasília, fechou tudo, que sorte que a gente teve nesse pouso, hein? Vamos em frente aqui então, de volta com o som da aeronave. Olha só aqui o radar meteorológico. Já populou tudo aqui com chuva. Ah, tem que tirar aqui também o tráfego para desligar do transponder. O radar meteorológico não me interessa mais, então vamos aqui desligá-lo. E aqui, ó, Hotel Lima 2. Vamos lá.
Hotel é esta daqui à esquerda. Pior é que eu vou ter de pegar a carta, eu acho. Que a Lima 2 eu não estou lembrado, mas eu acho que é a próxima à direita. Vamos ver se é a próxima à direita. Deixa eu ir lá no charts. Brasília, táxi. Lima 2 é a próxima à direita, exatamente. E o portão 8 é logo saindo da Lima 2. Maravilha. Tranquilo. Vamos em frente, então. Três minutos, já posso colocar a APU na barra. Da mesma forma, eu venho aqui e já abro a bleed da APU, fica com dual bleed momentaneamente, não tem problema. Deixa eu pegar a centerline aqui. Agora sim, Lima 2 é esta daqui. Vejam só a indicação lá na placa. Lima 2 é aqui que eu entro. Entrando na Lima 2, eu vou dar uma paradinha rapidamente, só para eu chamar o GSX e colocar o GSX lá no portão 8, para ficar mais bonita a nossa chegada. Então, next, gate 42 disponíveis, nós vamos para o 8. Cá está. Request follow me, não, não precisa do carrinho follow me. E lá está o portão 8 disponível para nós. Chegamos na hora certa a Brasília, hein? Que sorte! Vamos lá, seguindo a centerline aqui. Portão 8 é o que nós temos à nossa frente à esquerda. O Marshaller já está lá. O balizador já está nos orientando. Vamos ver se ele vai dançar a Macarena hoje também. Acho que não, porque ninguém gosta de ficar na chuva se molhando, né? Não tem como ficar feliz desse jeito. Então vamos lá. Buscando a centerline aqui. Mais um pouquinho para a esquerda. Agora sim. 40 metros. Vamos em frente. Cortamos os motores, primeiro pedimos portas, APU on the bus, já está, cortamos os motores e é isso aí. Agora vamos para o shutdown checklist. Very good parking, muito bom estacionamento, legal, balizador gostou, mas não vai dançar Macarena, que pena. E aí a gente seta aqui para 1.00 e seta aqui para 4.900. E chegamos a Brasília. Flight Director off, já podia estar desde o nosso pouso. Vamos solicitar então o desembarque dos passageiros. Request deboarding. E aí o resto, portas e tal, o copiloto aciona. Infelizmente, nesse cenário aqui do Zanoli, que é maravilhoso também, mas ele ainda não tem as pontes móveis, né? Então o GSX também atua aqui na porta da frente. Se houver uma atualização dessas pontes móveis aqui, vai ficar maravilhoso, mais do que já é, como eu falei, né? Um cenário lindo também, e o melhor de tudo é que é freeware. Então, para quem não conhece, cenário do Roberto Zanoli, Brasília, né? Cenário fantástico, é só digitar aí no Google R Zanoli SBBR que vocês têm acesso ao site do Zanoli para fazer o download desse cenário. O copiloto já trabalhou? Então vamos ver se ele já trabalhou. Overhead, já trabalhou.
Então vamos fazer o shutdown checklist. Parking brake. Cadê o parking brake? Está aqui, está acionado. Cut off. Weather radar está desligado. E é isso. Chegamos, desembarcamos. Aliás, vamos desembarcar os passageiros, né? Como as pontes não se movem, nós temos de esperar o caminhãozinho, o ônibus, vir buscar os passageiros. Já deve estar a caminho aí, daqui a pouco ele chega. Mas é isso. Então vamos aguardar o desembarque dos passageiros para depois fazermos o Secure Checklist. Se bem que não vai precisar nesse momento, não é tão importante assim, o mais importante foi o nosso voo, a nossa chegada à Brasília. Então, esse foi o nosso primeiro diário de bordo. Espero que vocês tenham gostado. Opa, peraí. Não vá embora ainda, porque eu ainda tenho 3 recadinhos para te passar. O primeiro, gostou desse vídeo? Ele vai ser útil para você? Então, deixe a sua curtida aqui no vídeo e inscreva-se aqui no canal marcando o sininho para você ser alertado sobre novos vídeos e novas transmissões aqui do canal. O segundo recado, ficou com alguma dúvida? Então deixe um comentário aqui embaixo porque eu respondo a todos. Se você tem alguma correção, alguma crítica ou sugestão a fazer, você também pode me enviar um e-mail para esse endereço que está aparecendo aqui na tela. A sua opinião vai ser muito bem-vinda, ok? E o terceiro recadinho é o seguinte, tá a fim de concorrer a Edons originais todos os meses? Edons dos melhores fabricantes? E ainda, passar a ter um suporte diferenciado aqui do Aviação Virtual para Iniciantes? Então dá uma olhada nesse vídeo que está aparecendo aqui no card, no canto da tela, que você vai obter todas as informações para você se tornar um apoiador aqui do canal e, com isso, concorrer aos Edons e ainda ter esse suporte diferenciado para esclarecer as suas dúvidas e eventuais problemas que você esteja tendo no seu simulador. Por hoje era isso. Obrigado pela audiência, um abraço e até o próximo vídeo!